Agora me diz uma coisa. E os poderes da Juno? Eu me lembro que você se comunicava com ela. E agora você... Você ainda fala com ela? A gente tinha uma comunicação perfeita. Uma espécie de telepatia. Ela conversava comigo como se fosse uma adulta. Quando eu fui contaminada com o vírus do vampirismo, eu nunca mais tive contato com ela. Eu não tive mais notícias da Juno. A única coisa que eu sei é que ela tá aqui em São Paulo. Peraí, nossa filha tá em São Paulo? Nós vamos ter que revirar essa cidade até encontrar. Nós vamos encontrar nossa filha. Nós vamos encontrar Juno, Bianca. Parece que o restaurante está fechando. Eu estou num quarto lá na casa da Simone. Você pode ficar lá comigo, se você quiser. Na Simone? É. Desculpa, Felipe, mas... Para a pensão da Simone, não. É... Eu e a turma do Drácula, a gente atacou a Simone. Felipe, a Simone não vai gostar nada de me ver na casa dela. O melhor que a gente tem a fazer é ir lá pro nosso esconderijo. Vem com a gente. Não, eu não vou com você. Junto com uma gangue de vampiro. Eu tenho medo. Eu posso cair na tentação. Eu tenho que procurar me centrar. Uma companhia pode levar a gente a fazer coisas ruins. Eu não quero isso pra minha vida. Acho melhor a gente ir embora e no caminho a gente resolve pra onde a gente pode ir. Felipe. Eu tô tão feliz por te rever. Eu tô cheia de esperanças.